Arroz Feijão está começando o nosso programa aqui hoje em Bariloche. O Bariloche é uma cidade da Argentina, na Patagônia, um lugar muito frio. Chegamos aqui com menos 22 graus, uma coisa louca de frio. Agora só está um pouquinho, menos 5 graus. Já geou toda essa noite, essa madrugada toda, e agora está assim, está tranquilo. 5 graus para nós agora está fraquinho, está bem moleza mesmo. Nós vamos passear aqui pelos restaurantes da cidade, ver as nossas vistas que tem maravilhosas por aí, e vocês vão aproveitar para ver como é que se faz o legítimo ali, parrilla argentina, que é o churrasco nosso, barbecue americano, coisa parecida com isso, tá? Vamos lá. Intención de engalanar la casa vieja, un techo de parras ha decidido a las parejas. Con el repique saltarín de esta milonga, lucera, charol, un bailarín de meta y ponga. Guitarra y flauta sin historia en los oídos, de las matronas más famosas del lugar. Y la milonga se hace sombra, se hace rezo, cuando una piba rezonga porque le han robado un beso. En la disculpa del galán hay un piropo y el enojo poco a poco se hace abrazo al milonguear. Canción de arrabal, con flauta y guitarra y un cielo de parra que me hizo soñar. Yo fui bailarín de fava a San Albén de la Avellaneda. Algunos de aquellas ruedas aún se recuerdan de Juan Cepeda. ¡Qué lindos tiempos aquellos! Qué lindo. Agora nós vamos tentar demonstrar para vocês os segredos que ficaram fora do churrasco argentino. Comemos o bife de chouriço, que nada mais é do que contra filé cortado de uma forma um pouco diferente, feito numa grelha especial, que nós vamos ver daqui a pouco. Mas a parrilada que nós vamos fazer aqui hoje tem um segredo que não aparece na filmagem. Porque toda vez que a gente ia no restaurante, o cara falava, não, só põe sal fino. Mas macaco velho não fica naquela, né? Eu fiquei olhando o que o cara fazia. O cidadão tinha em cima do balcão um negócio parecido com esse aqui, com um líquido dentro que eu não sabia o que era. E de vez em quando ele ia lá em cima da carne e jogava. Isso no restaurante. No outro cara tinha um potinho com um pincelzinho. De vez em quando ele ia em cima da carne e passava. Falei, mas tem coisa errada. O cara falou que só põe sal. Tem um segredinho aí, tem, né? Tem um segredinho. O segredinho chama-se chimichurri, que é o nome que também é embalado no Brasil. E o chimichurri em pacotinho, que é esse é o argentino e esse aqui é o brasileiro. É a mesma coisa. Que vai uma série de ervas para fazer isso, inclusive sal, vinagre, água. Tô vendo, tô e nós vendo. Nós vamos montar bem esse colorido. Chimichurri sem ser o de pacotinho. Nós vamos fazer o chimichurri. Para depois a gente então preparar o nosso churrasco. Então a primeira coisa é fazer um molho que vai em cima do churrasco, que é o bife de chouriço principalmente, que é na realidade o contra filé. Tá? Certo. O contra filé tem um corte específico, nós vamos mostrar como que faz lá, mas primeiro vamos fazer o tempero, o molho. É o tempero simples, não tem muito segredo não, ó. Nós vamos fazer um monte aqui, depois nós vamos pegar só um pouco para fazer o tempero das carnes, tá? O primeiro tempero que nós vamos usar, salsinha desidratada. Nós vamos colocar salsinha desidratada, colocar tudo aqui dentro. Depois nós vamos virando. Nós temos também aqui manjericão desidratado. Tá aqui nesse potinho. Nós vamos colocar aqui junto com a salsinha. Que dá um sabor todo especial, manjericão, né? E aqui, manjericão, nossa, manjericão é ótimo. Desidratado ou sem desidratar, a mesma coisa, é uma delícia. Orégano. Potinho, um saquinho de cada um.
Nós vamos colocando tudo aqui. Depois, nós temos aqui louro. A folha de louro foi desidratada e moída. Então, nós vamos colocar aqui também, ó. Só um pozinho, só. Só um pozinho. Tudo bonitinho, ó. Aqui nós temos alho. Alho desidratado e moído. E vai misturando, ó. Bastante tempero. Mesmo, bastante, né? Tempero, ó. Aqui já tem bastante, tá vendo? Aqui nós temos páprica. Páprica nada mais é do que uma espécie de pimentão desidratado e moído também. Nós vamos colocar aqui. É um tempero bem gostoso esse, né, Norberto? Muito, muito. É uma delícia. Depois que você vai entender o porquê do sabor daquela carne tão gostosa. E aqui tem uma pimenta calabresa. Lá eles chamam de ají molino. Que é uma pimenta calabresa, uma pimenta seca e moída. Tá vendo quanto tá bonita? Tô vendo, bonita e cheirosa, né? E cheirosa. Tudo isso feito aqui. Nós vamos agora com uma colher, nós vamos fazer, misturar isso aqui tudo, ó. E nós vamos ter, então, o chimichurri, que é o tempero argentino para carnes em geral. Carne branca e carne vermelha. Não tem, eles usam isso aqui para tudo lá. Então, nós estamos bem misturado aqui. Fica forte o tempero? Fica muito saudável, fica bem gostoso. Mas você tem que temperar ele agora. Eu vou fazer essa misturona aqui, que eu vou ter tempero bastante para bastante churrasco, tá vendo? Ótimo. Então tem bastante aqui, tá? Você entendeu o que nós estamos fazendo? É só você olhar nesse saquinho aqui, ó. Ele tá. É a mesma situação. O que tá ali, tá aqui. Esse aqui já. Esse já tem pronto no. Você encontra no supermercado um chimichurri já pronto desse saquinho aqui. Esse saquinho tem 15 gramas. Esse saquinho de chimichurri argentino tem 25 gramas. A nossa receita é para 25 gramas. Tem sal também que nós vamos colocar daqui a pouco. Feito isso, nós vamos pegar 25 gramas de chimichurri, que está aqui, e vamos colocar numa vasilhinha. Vamos colocar aqui, deve dar 4 colheres dessa aqui, ó. São 25 gramas aproximadamente. Coloca 1/4 de copo de água, que aqui tem quase meio, nós vamos pôr um pouquinho menos isso aqui. Coloca lá, isso aqui sobrou. Certo. Não preciso. Por que que eu joguei fora? Nós vamos deixar isso aqui hidratando essa mistura. Sim. Por uns 10 minutos. Vamos fazer uma hidratação de todas essas ervas que estão desidratadas, vai ser hidratada com essa água. E nos próximos 10 minutos elas vão ficar aqui parado, aguardando a hidratação. Tá certo? Fica uma pastinha, né? Fica uma pastinha, tá? Essa primeira parte. Certo. Vamos dar o reloginho. O editor vai passar o reloginho e nós vamos continuar. Tomar mais uma? Isso. Liderança na web Quando o assunto é terraplanagem, Transterra é o nome forte. Obras de terraplanagem, desde a limpeza da área, aterro e compactação, a Transterra faz para você com experiência e credibilidade de quem é líder no mercado. Obras de infraestrutura para loteamentos, obras comerciais e industriais, como abertura de ruas, rede de água e esgoto, águas pluviais e asfalto. Transterra. Rua Doutor Genaro Granata, 31, Jardim Botânico. Transterra. Lê, passou 15 minutos, as ervas já foram
hidratadas, né? Já foram reidratadas. Certo. Aí nós vamos continuar fazendo o nosso tempero. Nós já tínhamos colocado um quarto de copo d'água aqui dentro. Certo. Agora nós vamos colocar um quarto de copo de vinagre de maçã, tá? Percebi que você não colocou o sal ainda. Sal nós vamos colocar direto na carne, mas eu posso pôr um pouquinho aqui. Certo. Tá? Então, vinagre branco, vinagre de maçã, eu vou colocar aqui dentro. E já vou misturando, ó. Já começou a ficar bem líquido, tá certo? Já começou o cheirinho, né? Já começou a parecer um gosto legal, né? E agora nós vamos colocar meio copo de azeite de oliva extra virgem. No caso aqui, vou colocar... Olha lá, já tá com meio copo, tá vendo? O azeite vai dar aquele gostinho delicioso do azeite, né? E vai também dar aquela aderência na carne e você vai ficar com a carne sempre meladinha, vamos dizer assim, né? Olha lá, feito isso, tá feito o nosso tempero, ó. Que é o chimichurri. Você sabe quem me contou que pôr um óleo no tempero pegava bem na carne, sempre faz com a gente de domingo aqui, é o Douglas Beretta. É, o Douglas gosta de fazer com bastante azeite. E olha que beleza que ficou esse tempero, tá o bonito. O azeitinho fica gostoso, né? Pega mesmo, né? Hoje aqui na câmera nós estamos a Bel, na outra tá o Júlio, na outra tá o Ari. Bel, mostra aqui pra nós o temperinho bem de perto, ó. Eu vou usar o pincel pra poder pincelar a carne na hora que estiver na grelha. Certo. Tempero tá feito. Agora vamos partir para fazer a carne. Vou deixar isso aqui de lado, que é o que nós vamos usar aqui no canto na hora de fazer o nosso churrasco, tá? Agora tem a história de como corta a carne, né, Lê? É, corta a carne agora que... não tem muito segredo, mas tem os cortes para cada lugar. Então os regionalismos dos cortes, né? O contrafilé eles usam fazer cortar em borboleta. O que significa isso? Eles pegam uma peça de pode ser fresca ou pode ser daquelas embaladas a vácuo, não tem problema. Sim. Corta a carne numa largura que dê dois bifes da churrasqueira. Ela é bem generosa, né? Bem generosa. 4 centímetros aí. Por aí. Então corta, ó. Tá vendo? É, um pedaço. Depois eles fazem o seguinte, passa a faca ao contrário. Abrindo uma borboleta que chama. Certo. Então a carne fica uma borboleta. Feito isso, o cara, vocês vão ver, vocês já devem ter visto na filmagem, tá? Vamos ver agora. Vem. Que isso, tá nervoso hoje? Não, mano, os caras fazem isso pra amaciar a carne. Batem. Pancada. Amacia a fibra da carne. E isso então vai ser o nosso chouriço, ou bife de chouriço, tá? Vamos mostrar a grelha. Qual que é a diferença da grelha normal? A grelha do churrasco argentino, ela é feita com ferros em V, ferros de cantoneira, virados para cima. Ela é inclinada a mais ou menos uns 20 graus. Toda a gordura escorre para dentro de um reservatório e não cai no fogo, portanto não levanta fumaça. Tá certo. Então a carne não fica esfumaçada, vamos dizer assim. Só na brasa mesmo. Só na brasa. Eles fazem a mais ou menos 15 centímetros de distância do fogo a grelha. Então essa churrasqueira aqui já está pronta para a gente começar o nosso churrasco do bife de chouriço. Ou parrilada, vamos dizer assim, né? Vamos começar, né? Vamos colocar aqui. Puxa mais perto aqui. Vamos pegar um desse daqui e vamos colocar. Mas você põe sem tempero, assim mesmo? Do jeito que você viu aí. Passa o sal lá para nós, fazendo favor. Coloca o bife em cima. Salzinho em cima. E mais nada. Não mexe nada com mais nada. Só isso aí. Daqui a pouco, tá um pouco baixo, posso até colocar mais embaixo, porque o nosso fogo tá meio
meio fraco ainda, eu posso jogar até mais para baixo. E ela vai ficar aqui esperando curtir. Passa lá, vamos pegar um pouco de carne de porco. Olha, vamos pegar aqui. Carne de porco. Aqui nós vamos jogar um pedacinho de carne de porco. Passa lá o carneiro também. Pegar o carneirinho. Vamos colocar aqui uns pedaços de carneiro. Pronto. Sal, a mesma coisa. Não muda nada, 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 nada. Tiquinho de sal em cima. Olha lá, na mão. Tá feito. Por enquanto é o que vai acontecer. Vai ficar aqui por alguns minutos. E daqui a pouco nós vamos voltar virando isso aqui e fazendo tempero. Mas lembrando que o churrasco do povo, lá na Argentina, usa-se o pincel. Certo. Nós só vemos jogar o sal. Mas de vez em quando o pessoal passa lá e... Ah, que é o segredinho, né? Que é o segredinho. Pincela esse chimichurri em cima da carne. Tá vendo? Em toda ela. É toda ela o que vai valorizar o gosto das carnes. Já dá uma corzinha dourada já por causa do óleo, né? Por causa é, do azeite. Ele vai. É. Só que o azeite, você vai ver, escorreu porque não era para ter escorrido. Mas normalmente não é para cair lá no fogo, tá? Enquanto o fogo vai comer essa carne aqui, nós vamos para um comercial e a gente volta já já. Tá? Tá certo. Até já. Na hora do acabamento, Bela Casa, o mais completo showroom da cidade. Pisos e revestimentos, portas venezianas, pias e gabinetes, metais sanitários e tudo, tudo mesmo para sua casa ficar ainda mais bela. Bela Casa Acabamentos, Alameda Paulista 2799. As melhores carnes da cidade têm endereço certo. Shopping da Carne. Todos os tipos de carnes com a máxima qualidade e higiene. Leitoas, cabritos, carneiros, java porco e muito mais. Aos domingos, assados. Que delícia! E tem também aquela cervejinha esperta, carvão e tudo mais para o seu churrasco. Shopping da Carne. Rua Miguel Cortes 315, próximo ao Tropical Shopping. Lê, já passaram os, já se passaram alguns minutos, tá certo? O cheiro já tá bem mais ajeitado, né? Vamos inverter a carne de... Vou pegar com aquilo lá. Quando tá grudado é fogo, hein? Estamos virando a carne. Olha que beleza que fica. Vamos dar uma... Lindo. Olha aí, Lê. Vamos botar no comprimento aqui. Só para ele ficar xadrezado. Roberto, nós estamos aqui na fazenda, tá um pouquinho frio. Se tá. Compara com lá ou... Não tem nada a ver. Lá, nós chegamos em Bariloche, estava menos 22 graus. Nossa, é o recorde em 100 anos. É o maior frio que se pode ter em 100 anos naquela região. É, imagina, eu vi pela TV e tal, o Roberto tá passando frio lá. Não, mas não passei frio porque as roupas eram térmicas. Só na hora que eu cheguei no aeroporto, que eu tava com uma roupa de tergal, uma calça tergal, uma blusa de lã simples, mas menos 22 graus, não tinha quem não batesse queixo nessa hora. A gente dava aquela baforada assim, aquele monte de vapor saindo da boca da gente. E todo mundo dentro do ônibus tava para ir pros hotéis, né? Os vidros do ônibus congelaram inteiro com esse vapor. Da respiração das pessoas. Você não enxergava nada pra lá de fora, tá tudo congelado. Menos 22 graus, não neva. Só vai nevar quando tá próximo de 0 grau. É estranho, eu achei que baixa a temperatura. Não, eu também achava isso. Ele só neva quando tá mais ou menos próximo de 0 grau. Com menos 22, você só tem gelo. Então pra andar na rua era uma desgraça. Era só gelo, você patinava, bobeava, caía de boca. Não tinha jeito. Era
engraçado, então. Engraçado. Muita gente escorregou e caiu. Eu imaginava que Bariloche fosse no alto da montanha. Não. Araraquara está a 770 metros de altura. Bariloche também. Bariloche está na beira de um lago. E esse lago está com um nível de aproximadamente 730 metros de altura. Um pouquinho mais. Então a altura lá é igual. O que é lá? Baixa é a latitude. Quer dizer, é bem próximo do Polo Antártico. É bem perto. Bom, vamos misturar nossa carne aqui. Vamos virar ela. Olha aqui, ó, o nosso matambre já está pegando uma corzinha. Matambre de porco. Olha que bonitinho fica. Leia, olha, nós viramos a carne aqui agora. Vamos pincelar chimichurri. Olha, que bonito fica, Lê. Do outro lado você passou um salzinho antes. E esse eu passei também, né? Passou também já? Passei também. E agora eu vou estar dando uma virada aqui e colocando tempero. Uma pergunta que às vezes alguém tem em casa vai fazer. E lá, como é que faz o frango? A única coisa que eles fazem é que a coxa do frango, eles quebram o primeiro ossinho e dali pra frente desossam. Então o osso só fica um pedacinho só do osso do frango. O resto é tudo desossado. Na coxa e sobrecoxa. Se ficar tão gostoso. Igual bonito tá aqui. Vamos dar mais uma passadinha e nós voltamos já já. Tá certo. Você quer a casa própria, comprar ou construir? Pagar pouco por mês e do aluguel sair? Chegou a sua hora, é hora de mudar. É a sua casa própria, vem pra cá. Vem pra Habitat. Habitat Imóveis. Adquira sua casa usando seu fundo de garantia e o da sua esposa também. O restante é fácil, fácil. Financiado pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Vem pra Habitat. Habitat Imóveis. Quando o assunto é terraplanagem, Transterra é o nome forte. Obras de terraplanagem, desde a limpeza da área, aterro e compactação. A Transterra faz para você com experiência e credibilidade de quem é líder no mercado. Obras de infraestrutura para loteamentos, obras comerciais e industriais, como abertura de ruas, rede de água e esgoto, águas pluviais e asfalto. Transterra. Rua Doutor Genaro Granata, 31, Jardim Botânico. Transterra. Tá bonita a coisa aqui? Tá maravilhoso. Tá maravilhoso, né? Comentei até com a Bel aqui que tem as listrinhas da camisa da Argentina, né? Não, é uma camisa argentina, é verdade. Não é na cor, né? Porque é azul e branco, mas aqui ficou. Mais um tiquinho. Vamos virar isso do outro lado e tá pronto o nosso churrasco. Pelo menos o bife de chouriço já tá pronto. Nós colocamos aqui uma linguiça para passar também. Essa linguiça, eu também vi o pessoal passando o molho nela. Lá eles usam uma linguiça mista de porco e carne de vaca. Nós estamos fazendo aqui de pernil, que é o mais próximo do nosso gosto, né? Mas é o que eu te falei, fica muito bonito a... Nós passamos um tempero em cima. Agora nós vamos dar uma virada rapidamente. E daqui a pouco nós podemos já estar servindo. Lá. Olha bem que beleza que ficou esse bife de chouriço, olha. Tá pronto. Nossa, ele é borboleta. Borboleta porque ele faz que nem uma asa de borboleta. Tá vendo? Muito legal. Isso aqui, pra nós, é a melhor carne que você pode querer. Tá? Olha. É, com água na boca aqui. Chouriço, bonito. Olha, fechado, borboleta, aberto. E é verdade mesmo, parece uma borboleta. Uma beleza de bife que nós vamos passar ali na frente. Vamos colocar o restante aqui pro meio. E daqui a pouco... Lê, vamos ver como é que ficou isso? Vamos experimentar. O bife de chouriço é uma carne... mais famosa que você pode querer. Eu já comi isso em Buenos Aires, em Bariloche,
lá na divisa do Paraguai, todo lugar da Argentina que eu vou, eu como o bife de chouriço. Lê, é uma carne para se comer preferencialmente mal passada. Ela é bem grossa, né? É, experimenta. Vamos experimentar. Se não gostar, pode falar. Eu não vou deixar só o Lê ficar comendo, não. Eu vou pegar um pedacinho aqui pra mim também. Que isso? Muito gostoso. Sabor todo diferente. É... Mesmo sendo uma carne mal passada, não... você não se percebe que ela é mal passada por causa do sabor. Tá? Quem não gosta de carne mal passada, temperinho... tem que pelo menos comentar que é totalmente diferente. E o temperinho... É esse do chimichurri. Muito gostoso então, mesmo, Norberto. Dá um close aqui, Bel, pra mostrar que a carne tá mal passada. Porque a gente sempre fala que uma carne alta é mal passada, tem que ser comida, né? Beleza? Lembrei bastante do chocolate, porque aquele bis, né? Bis. Quer mais um, né? Mais um pedacinho. Mais um pedacinho, Lê. É. Vamos pegar aqui, vamos cortar uma pontinha aqui. Você vai ver que delícia que é isso aqui. Bom, daqui a pouco nós vamos estar saboreando as outras carnes também. E vocês vão ficar aí se deliciando com as paisagens maravilhosas que nós desfrutamos lá em Bariloche. Que é a coisa mais bonita que se pode querer. Em Bariloche, você pode ir lá pescar. Pescar também? Tem um lago, tem 100 quilômetros de extensão. Nossa. Faz parte dos lagos andinos, né? E nesse lago tem navegação que vai dali até o Chile, tá? Ele roda aquele lago todo. Você pode pescar truta, você pode pescar salmão. Isso são águas geladas. São águas geladas, mas não congeladas. Não congela nunca. Porque é muito fundo, chega a ter 400 metros de profundidade o lago. Lá em Bariloche, nós temos diversos e diversos passeios, Lê. Você tem muitas pistas de esqui, né? Bastante pistas de esqui. Você chegou a esquiar lá, gostou? Eu fiz só esquibunda. Esquibunda é um negócio interessante, o nome é esse mesmo, porque você senta num banquinho plástico, tem um pino para você ficar segurado, aquilo mal cabe nessa pequena... Você fica controlando ali. E você desce uma pista de mais ou menos uns 300 metros de nível, 1.500 metros de distância. Nossa. Você desce aquilo a toda velocidade. E de vez em quando capota um. Vou mostrar um filminho aí, passando uma moça dando uma capotada sensacional. E nós filmamos também, né? Não só o nosso, filmamos dos outros também. Certo, né? Tem que filmar mais dos outros. E né? Você vê, as capotagens são fantásticas. Deu uma capotada que só quem me salvou foi o Pião, o Vicente Pião que estava comigo. Ele me salvou da capotada, porque eu capotei com câmera, eu capotei com tudo. Mas foi mesmo. Foi a primeira vez. Uma bola de 100 quilos rolando ladeira abaixo. Bonequinho de neve. Bonequinho de neve. Uma coisa maravilhosa. E a molecada foi esquiar de fato, né? O Lucas foi esquiar. Foi. É... O Peão foi esquiar. Então, foi pra molecada, né? Então, tá certo. Todo mundo... O Pedrinho foi também. A Olivia também foi. Só não foi esquiar. Eu, a Bel e a Rose. Preferiu um esquibunda com mais light e tal. Não, nós fomos para um restaurante que vocês vão ver o filminho agora. Presta atenção nesse restaurante no segundo piso, você entra por uma portinha de 1 metro de largura. Tem um cidadão lá em cima chamado Tony. E ele faz o churrasco com você ali na presença, ali na sua frente, né? E nós encontramos alguns araraquarenses em Bariloche. Tá só, olha. Achar que o mundo é pequenininho, é muito pequenininho. Então, nós encontramos alguns araquarenses que vocês vão ver na filmagem agora. Presta atenção. Nós estamos aqui, Tony, em Bariloche com o Tony no Refúgio Montanhês. Lo mejor, dígale. Lo mejor. O melhor? O melhor é Bariloche, ele está dizendo. E ele está me mostrando aqui o filé mignon que ele vai fazer pra gente aqui. Vamos também ver. Ele vai fazer uma costelinha de porco. Não, porco, de cordeiro. De cordeiro. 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 Filé mignon. E o contrafilé. Contrafilé. E é o chouriço. E vamos a poner uma linguiça também.
É uma linguiça do quê? Mitá porco e mitá boi. Porco e boi, misto? Misto. Porco e boi. Listo. O que mais ponemos? Frango? Pode pôr frango também. Frango? Ele vai fazer pra gente uma parrilla mista. Ele vai pegar um pouquinho de cada coisa e fazer pra gente. Nós vamos estar comendo... De a pouquinho. Um pouquinho de cada coisa. Então vamos acompanhar como é que ele faz isso. Estou. Bueno, um pouquinho de matambre. Un poquito de frango. La señora quería comer vacío. Le vamos a dar el mejor vacío de Bariloche. Vacío, frango. Un poquito de carnero. Un poquito de bife de chorizo. Contra filé. Por ahora, hoy todavía no probé. Y filé mignon. Esto van a comer los amigos de San Pablo. Especial. ¿Qué falta? Y una lengüiza. Ah, una lengüiza. Usted una tempera preta, con... Una preta. Porque... Morcilla. Puede ser. Bom, puede ser. Bom, una morcilla bom. También. Es feito con sangre, ¿no? Ahí está. ¿Falta algo más o estamos bien así? Está bom así. Está bom, seguro, ¿no? Y coloque-se só sal. Sal, solo sal. Fino. Sal. Y amor, dígale. Sal fino? Sí, sal fino. Bueno, vamos a la churrasquera ahora. A churrasqueira dele é especial, cheia de ranhuras para a gordura descer e cai numa coisinha aqui para não queimar, não pegar fogo, não tem fumaça. Bueno, aí está. Agora vamos a levantar e vamos echar fogo. Ai, a coisa sobe, espera aí que eu quero ver isso aqui. Ele tá levantando o fogo. Vamos apagar assim que não comete o fogo. Mexe o fogo, olha que beleza de fogo, hein? Lembrando sempre que o argentino come o... É bem próximo do fogo que é feita a carne, né? Agora prendemos a luz. Aí está, menino, especial. Quanto longe do fogo vai essa carne? Quanto? E isso, mais ou menos, em 10 minutos estão comendo. Em 10 minutos? 10 minutos. E quanto que é a distância do fogo até a carne, mais ou menos? Tem ideia? Não dá 20 centímetros. 10, 15 centímetros. A segunda é o apuro. Se há apuro, 10 centímetros. Se há menos apuro, 20, porque se hace melhor. Perfeito. Assim que, em la final, hablamos. Aí está, vê? Beleza, hein? É. Bueno. Amigo, como lhe gusta a carne? Bem passada? Mal passada. Mal passada? Mal, bem vermelha. A meio, a ponto. Um bom vinho da Patagônia, né, bueno? Bom. Jonas Marquesan, esse. Raula Beth e a Cidia Coelho. Todos de Araraquara. Muito bom, bueno, linguiça e morcilla. Preta e linguiça. Muito bom. Bueno, vamos a la mesa. Nos vamos a comer por acima de morcilla, que é uma... O que chama isso aqui? É feito com sangue, mas não é só sangue. Uma linguiça é o chouriço, vai. Mas é morcilla, é o chouriço nosso feito na grelha. E aqui tem uma linguiça mista de porco e vaca. Olha. Beleza, hein? Maravilha, vamos experimentar aqui, ó. Ah, grazie a Tony, dice, bueno, ahora lo vamos a cortar chinchi, no, con él. Porque si no dice nada del Tony... Muito bom, hein? O chouriço tá uma delícia. Agora vou comentar a linguiça. Ah, muy bien. O Maria foi em primeiro lugar, isso. Sabor diferente a gente tem. Bueno, menino. Mas é mista. Um saborzinho de tempero totalmente diferente. Uma delícia. Muito bom. Vale a pena. Teremos um pouquinho, agora teremos mais. Vamos tentar o resto aqui. Frango.
y contra filé, especial para amigos, mis amigos de Canal 21 de Brasil. Champla, arroz y compañía. Arroz y compañía. Olha que coisa linda que tá isso. Gente. Experimentar o chorizo. O que achou do chouriço, o Rose? Uma carne muito saborosa. É um contra filé, né? É um contra filé, bastante macio. Um tempero muito gostoso, muito bom. Já que você está experimentando, mostra pra gente o matambre. Tem um pedacinho de matambre aqui no canto. Matambre é a carne da capa da costela. É, não é a costela, é uma capa da costela que eles fazem aqui grelhada, que fica de uma forma, pode ser feito recheado ou pode ser feito no churrasco também. Experimenta, Rose, vamos ver o que você acha. Ficha já tá matando. Deliciosa. Boa, né? Bem temperadinha, bem diferente, né? E olha, o tempero não é muita coisa a mais, não. É só o sal e o molinho com vinagre mas ou limão. Tem um sabor diferente do nosso. Muito bom. Interessante. Vou pegar aqui o filézinho mignon, que tá uma beleza. Tá bonito, ó. Tá bem vermelhinho. E um pedacinho de bife de chouriço, que é contra filé, que aqui no canto. Vou pegar um pedacinho mais. Esse churrasco tá uma delícia, vocês não têm ideia que delícia que é o churrasquinho feito aqui na Argentina. Até para minha amiga de Brasil, um pedacito de carnerito especial. Muito bueno. Aí tá. Corta aí. Tá? Come na mão, hein? Bom ou não? Divino. Muito bom. O tempero deles é... Refugio del Montañés, la parrilla Julián, San Martín 574, primer piso. Y planta baja, San Martín 590. Atendido por el monstruo. Esta es una parrilla especial para los amigos de San Pablo. Gracias y muy amable. Le, ¿gustó do Tony? Fala pra caramba, hein? Um argentino bastante falador danado, não? Mas a comida que ele faz é muito boa. Ele sabe vender o peixe. Ele pega a carne, que vocês viram aí, faz na sua frente, te serve no seu prato. Vai lá, se você não gostar, ele troca, faz. É um barato, o Tony. Mais uma maravilha de carne, né, Norberto? Não, a carne que eles fizeram lá, o tempero é muito bom, viu, Lê? Fala pra mim, Norberto, além do churrasco, o que tem de gostoso e tal? Como eu já disse, nós comemos lá no outro restaurante, Diego. O carneiro patagônico, que eles chamam, o cordeiro patagônico. Ah. E também, viado, né? Ah. A caçadora, muito bom. Que também a gente vai mostrar. Vamos mostrar essa parte então, pro pessoal ver como que é. Vamos lá. Que também é uma também, delícia, né? Nem conhecer, olha, vale a pena. A caçadora é feita com vinho, com alguns legumes. É muito gostoso, muito bom. Vale a pena, Lê. Esse é bife de chouriço? Esse é o contra filé, que é cortado então num bife. Em duas partes, uma borboleta, né? E ele vai numa borboleta lá. Vamos mostrar como é que ele corta aí. Faz um bife pra mim mostrar. Corta um pedaço grande. Dá umas pancadas bem dadas. Corta a gordura. Joga lá na grelha. E depois você vai passar a faca no meio, depois que ele pega o pitado. Sal fino. Sal fino ou outro fino? E aí, Pião?
Vamos agora beneficiar um cervo caçadora. Cervo caçadora. Prato típico da região. É prato típico, né? Você como seu nome? Pedro. Pedro. Gusta filé mignon? Especial para Pedro. Especial para Pedro. Bonito filé mignon lá, na tá parrilha. E você que você está comendo? É, peito de frango com molho de cogumelo. Vamos ver esse prato aí. Não, mas precisa apoiar em mim. Bonito, hein? Muito bom. E arroz e rose que você vai comer? Vai entrar esse pedaço. Cordeiro patagônico. Tem vontade, né? Tem gordura aí. Bom, hein? Cordeiro patagônico. A provençal? Provençal. Ah, não, nosso é moço, cordeiro. Lindo, voy a comentar un poquito el plato típico que comió la señora. Comió el cordero patagónico, que es un animalito de la región de acá, de toda la Patagonia, de todo el sur argentino. Es un producto que se exporta en todo el mundo. Todo el mundo viene a comer o viene a comprar este producto. Es un producto que se prepara con 3, 4, 5 clases de salsa diferentes. Vino Merlot, Provenzal, todo se hace a la chapa, como le llaman ustedes, o parrilla. Después el cordero patagónico también se hace al asador. Se hace así una forma, así como una cruz. Una cruz, y se hace el cordero patagónico. Ese es un plato que más o menos le gustó, a usted le gustó. Pasamos al segundo término, que es el plato que probó el señor, es el veado, le llaman ustedes veado, es el ciervo a la cazadora. El veado, el ciervo a la cazadora, el ciervo se come 4 o 5 platos de variedades, tanto el lomo, como puede ser a la chapa, al vino merlot, a la provenzal, al champiñón, con hongo. Y si no, a la cazadora tipo guisado, con patata, con zanahoria. Se hace con crema de leche, con hierba para dar el gusto, el sabor al cliente. Aparte de la hierba, con un vino cabernet. Todo eso que está hecho bien preparado. Arnaldo, tá muito ruim aqui em Bariloche. Pena que você não tá aqui com a gente, hein? Eu e o Peão estamos mandando aqui um beijo para as crianças aí. Lá, Peão. Um aplauso aí, ó. A turma lá de Araraquara. Você quer a casa própria, comprar ou construir, pagar pouco por mês e do aluguel sair? Chegou a sua hora, é hora de mudar. É a sua casa própria, vem pra cá. Vem pra Habitat, Habitat Imóveis. Adquira sua casa usando seu fundo de garantia e o da sua esposa também. O restante é fácil, financiado pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Vem pra Habitat, Habitat Imóveis. Na hora do acabamento, Bela Casa, o mais completo showroom da cidade. Pisos e revestimentos, portas venezianas, pias e gabinetes, metais sanitários e tudo, tudo mesmo para sua casa ficar ainda mais bela. Bela Casa Acabamentos, Alameda Paulista 2799. As melhores carnes da cidade têm endereço certo. Shopping da Carne. Todos os tipos de carnes com a máxima qualidade e higiene. Leitoas, cabritos, carneiros, java porco e muito mais. Aos domingos, assados. Que delícia! E tem também aquela cervejinha esperta, carvão e tudo mais para o seu churrasco. Shopping da Carne. Rua Miguel Cortes 315, próximo ao Tropical Shopping. Carne, comida, salgada, parece que respondeu de tudo, né? É, essa é a carne do Diego aí, é muito boa, a carne também é excelente, bife de chouriço também estava muito bom, um filé mignon que serviram pro Pedrinho estava muito bonito, cordeiro patagônico com molho provençal estava ótimo, estava maravilhoso, um alhozinho muito gostoso, eu experimento de tudo, né? Você sabe como eu sou? Tem que experimentar, né? Eu experimento de tudo, é conhecer. Agora, você perguntou de doce. Doce, chocolate, é uma parada. Eu até gostaria de experimentar, né, porque eu vi que você trouxe uma,
uma caixinha de chocolate pra carne. Mas não sobrou um em casa. Um. Não, o chocolate. Não consegui experimentar. Assista as imagens aí, são duas fábricas diferentes, uma turista, uma música. A música que você trouxe. São ótimos, os chocolates são excelentes. Vocês vão ver a imagem aí. O cara tem na o chocolate, do jeito que você pensar. Com amêndoas, com nozes, com pé de moleque. Do jeito que você pensar, você imaginar, tem chocolate. Só pelo chocolate, então já vale a pena ir pra lá, né? Chocolate bom. Vale a pena mesmo. Muito bom. Fala o chocolate, tem os alfajores, né? Que nós vamos comer hoje de sobremesa, que eu fiz uma receita aqui em casa. Legal. Um alfajor especial sem chocolate, que eu fiz aqui com açúcar de confeiteiro por cima. Nós fizemos pra gente comer daqui a pouco. Vamos trazer aqui pra gente, o pessoal ver. Que bom. Mas eu quero fazer no próximo programa esse alfajor. Muito bom. Nós comemos esse alfajor no alto, no Morro Catedral, no Cerro Catedral, que é o lugar de maior lugar de esqui que você pode querer lá em Bariloche. Tem pistas de esqui fantásticas, são muitas pistas de esqui, escolas de esqui, tem esquiador de todo quanto é jeito. A gente imagina que uma pessoa para esquiar tem esse adulto. Não, tem esquiadores com 5 anos, 4 anos, que descem a pista profissional de esqui. É a coisa mais linda que você pode imaginar, vendo aquela molecadinha, 40, 50 moleques, tudo mesma idade, pequenininho, né? Molecadinha, quer dizer, tem meninas também, né? É a coisa maravilhosa, descem, sobem por aqueles teleféricos, Morro Catedral ou Cerro Catedral, como você queira, é fantástico para esquiar. Aí você sai de lá, vai no Esquibunda. Esquibunda vai em outro cerro, que é o Cerro Pedra Branca. Você tem Esquibunda, tem 5 pistas de Esquibunda. Você desce, como eu já disse, naquele escorregadorzinho e vai até lá embaixo. Dali você vai no Cerro Otto, que aliás nós pegamos uma nevasca no Cerro Otto, fantástica, tinha mais de 1 metro de altura de neve. Você prestou atenção que nós viajamos 7 dias, vimos coisas que maravilhosas. Mas mais maravilhoso do que você poder ver essas imagens e até a convivência de pessoas como a Rose Pião, o Vicente Pião. Tá bem acompanhado, né? A Olivia, o Pedrinho, são parceiros do coração, não é isso? Se divertiram também. Se divertiram muito. Vocês viram pelas imagens aí, junto comigo, com a Bel e com o Lucas, parceiraços. Parceiros de primeira. Que bom, Norberto. Muito gostoso. Então, gente, é bom ter amigos e é bom conhecer o mundo. Com certeza. Você é algo assim, é tudo pra mim, é como eu sonhava, baby. Você é mais do que sei, é mais que pensei, é mais que eu esperava, baby. Ano de aniversário da Rede Imobiliária Araraquara. Vamos falar com a presidente da rede no momento, que é a Wanda, que vai falar alguma coisa sobre esse momento pra gente. Bom, com muita satisfação, como eu disse, orgulho que nós estamos comemorando esse primeiro ano, que só nos trouxe alegria, que deu certo, nós só temos tido sucesso. E, enfim, a gente acreditou num sonho e deu certo. Estamos aí caminhando. Wanda, um ano de sucesso significa que alguma coisa mudou, porque senão não haveria sucesso. O que mudou para o comprador de imóveis araraquarense? O que melhorou para ele? Bom, a rede imobiliária, ela facilita em muito o trabalho do comprador, porque no caso, nós somos 8 imobiliárias associadas, onde o comprador pode se dirigir a uma delas, a qualquer uma, e ele vai ter uma gama enorme de imóveis sendo oferecidos, né? E vai
vai agilizar o trabalho dele. Ele não vai precisar ficar indo de imobiliária em imobiliária, procurando um imóvel. Ele chega em uma, explica o que ele quer. Esse corretor vai se encarregar de selecionar o imóvel dentro das possibilidades e condições que ele procura e vai agendar, vai entrar em contato com as nossas associadas, né, com os nossos parceiros, levantar tudo que for possível no mercado e levar esse comprador para fazer essas visitas. Então, para ele vai ser muito mais simples, né, muito mais rápido. Enfim, vai facilitar muito tanto para o comprador como para o vendedor, que também vai ter seu imóvel vendido mais rapidamente. Quer dizer, então, que quando a gente vai comprar um imóvel, procura uma das associadas à rede, essa associada vai buscar nesse mix de produtos ou aquilo que interessa ao consumidor, não é isso? E agora também em nível Brasil, é isso? Nível Brasil. A Rede Imobiliária Araraquara está associada à Rede Brasil. E então a gente pode, inclusive, os corretores, vendedores, compradores, se interligarem, né? Se comunicarem. Uma pessoa que vem de um outro estado para Araraquara, ele pode estar se comunicando, indo numa imobiliária lá, o corretor de lá entrar em contato conosco, ou vice-versa. Maravilha. Então, parabéns à Rede Imobiliária por esse primeiro ano. Muito obrigada. Estamos aqui com o Sidney Petec, que é gerente regional da Caixa Econômica Federal, que é um dos parceiros da Rede Imobiliária Araraquara. Fala alguma coisa, o que facilitou para a Caixa em relação ao mercado, porque a Caixa também busca o mercado na parte dela, a formação da Rede Imobiliária? Olha, a Caixa é detentora hoje de 90% dos financiamentos habitacionais existentes no Brasil. Então, quando surgem iniciativas como essa da Rede, para nós elas são sempre muito bem-vindas e precisam a cada dia ser mais incentivadas até. E é por isso que nós estamos aqui nesse evento, para parabenizar a Rede Imobiliária e nos colocar à disposição para que a gente possa fazer essa parceria crescer ainda mais, para que isso tudo, junto nós e a Rede Imobiliária, a gente possa levar o financiamento habitacional, o sonho da casa própria, a todos aqueles araraquaenses e, por que não dizer, brasileiros que precisam dela. Petec, a Caixa ela é o instrumento do governo para agilizar a habitação para o povo. A Caixa tem bastante dinheiro, tem dinheiro suficiente para tudo que se precisa fazer? A Caixa trabalha com recursos do Fundo de Garantia, com recursos de alguns outros fundos e com recursos próprios também. O orçamento desse ano é bastante grande e nós acreditamos que é suficiente para terminarmos o ano e terminarmos bem. Aqueles que dependem de fundos e programas especiais, estando acabando os recursos, a Caixa normalmente negocia e volta a buscar mais recursos, como que foi que aconteceu agora com os subsídios. Maravilha. Um ano de aniversário da Rede Imobiliária Araraquara, vamos falar aqui com o nosso diretor de marketing, que é o Alexandre Borsari. O que tem a Rede Imobiliária de meios de comunicação com o consumidor, com o comprador, com o vendedor? Como é que ele se comunica com a rede? Roberto, tudo bem? Bom, realmente o consumidor, o vendedor, ele vai procurar qualquer imobiliária e a partir de colocar a casa dele à venda em qualquer imobiliária, ela automaticamente ela vai estar à venda nas 8 imobiliárias. Esse eu acho que é o grande detalhe do negócio. E para o consumidor, o comprador, ele pode procurar através dos escritórios das imobiliárias, site, jornal, nós temos divulgação em todos os jornais de Araraquara, a revista, que é o grande produto da Rede Imobiliária, distribuição gratuita, 15 mil exemplares, a gente distribui isso em toda a cidade. O site da Rede Brasil, na verdade, é uma associação de redes imobiliárias a nível de Brasil, onde a Rede Imobiliária Araraquara está associada. Então, nossos parceiros hoje, São José dos Campos, Jundiaí, Campinas, São Paulo, outros estados como Minas Gerais, tem Belo Horizonte, no Nordeste, em Curitiba. Então, é fantástico. O consumidor hoje tem acesso através dos sites e, poxa vida, com uma facilidade dessa daí, aí à disposição de todos os clientes aí, a rede. Bom, o nosso como consumidor que eu queria, digo, é aquela pessoa que quer fazer assim, né? Não é, eu falo, a gente fala casa, mas não é só casa, é terreno, é sítio, fazenda, chácara,
o que busca um financiamento habitacional para complementar um valor que ele tenha para chegar, a principal fonte é a imobiliária, onde tem os corretores. Quantos corretores nós temos em Araraquara hoje dentro da rede imobiliária? Hoje a rede imobiliária está disponível para atendimento dos clientes 50 corretores em seus 8 escritórios, são as 8 imobiliárias associadas. E o grande detalhe que você falou, Norberto, com essa quantidade de financiamentos hoje que está sendo disponibilizada pelos bancos, nossos corretores hoje estão altamente qualificados para atender o cliente, não só na venda, como explicar financiamento, como buscar o financiamento, montagem de processo. Estamos hoje todos eles qualificados para fazer esse tipo de atendimento, viu? É isso aí, é o arroz feijão num ano de aniversário da rede imobiliária. Não é nada que eu penso. Eu te conserto, eu faço a cena que eu quiser. Eu tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. E eu te recriei só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Só pro meu prazer.